Quem vive no campo tem que ter sempre horta. Já estou aqui a morar há 30 anos, mas agora começamos a fazer horta já há 10 anos ou mais, que tenho feito sempre aqui horta. Eu tenho horta desde que nasci, porque os meus pais já faziam horta, os meus avós também já faziam horta, portanto fui sempre criada na horta. Eu tenho uma horta que me lembro quase desde sempre, porque o meu avô já tinha, entretanto o meu pai também foi fazendo, e eu fui habituada a trabalhar na horta e fui fazendo sempre qualquer coisa. Ajudar a arrancar ervas, a dar comer aos pintos. Isto é uma herança. Isto aprende-se com os nossos pais. O pai tinha aqui a horta, eu começo a ajudá-lo na horta. Nós aqui já fizemos um espantalho porque os corvos vinham cá roubar comida. Eu tenho horta há muito tempo e gosto da horta porque sou filho de pais agrícolas, trabalhadores agrícolas. Gosto de ter horta porque nós sabemos o que comemos. Trabalho, é giro. Que é muito bom, principalmente agora que estamos num tempo de crise, que dá para aproveitar, não precisamos de gastar esse dinheiro, temos o que é nosso. Porque os meninos gostam de vir para a terra, mexer na terra, trabalhar a terra. Depois vamos aprendendo a fazer. Pelo tempo, pela época, quando é que se plantam as cenouras, quando é que se plantam os tomates, quando é que se meia o feijão, quando é que se faz estas coisas. Como é que costumo dizer? Isto nasce com a gente, aprendemos com os nossos pais a fazer isto. Quem vive no campo tem que ter sempre horta. Na cidade. Quando se vem de um serviço em que anda-se dentro de uma cidade com muita gente, com não sei quem, chega-se aqui, lava-se um bocadinho, como costuma dizer, descansa-se um bocadinho. A horta, de facto, é boa para isso mesmo. A horta, eu digo assim, vou para a minha horta, vou descansar um bocadinho. Isso é, para mim, eu gosto. Faz bem, uma pessoa também estar aí parado sem fazer nada, também se aborrece. Gosto muito de ter uma horta porque sabemos o que comemos, para além de ser muito saudável e divertido trabalhar na horta. Para comer. Sabemos sempre o que comemos, que é dá prazer comer uma coisa produzida por nós. Tradicionalmente, quem arrendava uma casa para morar, os proprietários das casas davam sempre um bocadinho de terra, que é para as pessoas terem um bocadinho de quintal. A gente achava que era necessário estar aqui este bocado de terreno abandonado. E a gente começou, e mais os vizinhos, começamos a cultivar a terra, a semear, e tenho aqui água, ali um poço com água e tanque. Depois solta ali o tanque e vem por aí e rega aí a horta. Eu próprio não sei muito bem o que fazer com este bocado, mas achei que construção, betão e massas e já bastava no edifício. Faz muito bem começar, portanto, pode começar por coisas mais simples. Comprar algumas plantas, se não tiver, uma couve, uns pimentos, tomate, tudo o que houver na altura, vai colhendo. Acho que é muito saudável. E ocuparmos aqui, incluindo a mais nova, a Júlia, que por aqui vai pisando e por aqui vai vendo os bichinhos e vai percebendo aqui, digamos, o ciclo de vida das próprias plantas. Quem vive no campo tem que ter sempre horta. Por que não tentar produzir aqui alguma coisa que fosse mais útil e que nos ocupasse, por um lado, e que desse para retirar daqui algo para comer? A grande dificuldade é que tem lá parreiras, uvas, tem toda a espécie.
são de várias qualidades. Mas isto aqui é assim, como é coisa pouca, os pássaros comem tudo. Há muitos pássaros que comem umas uvas todas. Tem que ter uma rede nas árvores e tal, tal, ou então os gajos comem isto tudo. Prefiro, eu às vezes, catar às vezes as pragas e isso, que é o que eu uso. E quando comecei aquilo que estou a comer, bom, útil, que... Pronto, que é mais saudável. Os nossos produtos são todos bio, não pomos químicos nenhums. Isto é biológico, que se chama, não é? Não tem curas nenhumas. Nadinha, isto é, não tem cura nenhuma. Oi, então sei o que estou a comer. Eu, em vez dos químicos, ponho água de bacalhau, essas águas sujas que nós temos para o bacalhau a demolhar, a deschalar, e ponho nas garrafinhas, tenho umas garrafinhas, depois ponho a garrafa quase meia, faço uns furinhos, assim pequenos, e para entrar a mosca, e não caber aqui uma abelha, porque a abelha não deve de entrar aqui, porque faz muita falta ao ambiente. Não queremos pôr curas para não comer as coisas envenenadas. E depois, de facto, não conseguimos ter tempo de ter fruta boa. Os torninhos que atacam os figos, os melos que atacam a fruta, os pintacilos que atacam as sementes, portanto, mas temos que viver com eles todos. Temos que saber que todos nos fazem falta. E as formigas, que levam as sementinhas também, mas faz tudo falta. Antes quero alimentar-me daquilo que eu produzo, tudo biológico, não uso nada de produtos químicos, mondas químicas, adubos, pesticidas para matar, não. Águas amargosas, de plantas amargosas também, junto à saponária, para borrifar as plantas e as árvores. Combate também à formiga e à mosca. E resulta? Resulta, sim senhora. Tudo aquilo que é possível de utilizar para fazer composto, e que depois naturalmente devolvemos, é feito exatamente naquela instalação que está ali atrás. Não o fazemos da melhor maneira, é um pouco à imagem do que fazemos da horta, a gente não percebe muito bem, mas vamos tentando e vamos aperfeiçoando. Então, isto funciona sobretudo de setembro a maio, junho, e conforme a época e as sementes que temos, é uma ocupação um bocadinho informal e vai, digamos, a gosto. Temos que tirar as ervas à mão, temos que regar, portanto, é mais tempo, demora mais tempo e dá mais trabalho, tem que ser um bocadinho mais caro. E as pessoas às vezes não olham isso e vão a qualquer lado. Se nós tivermos uma mesa com morangos, tomates e gomas, o que é que eles queriam? Morangos, tomates ou gomas? Olha, grande parte dos meninos que trabalham esta horta, porque sabem o que são morangos e tomates e gostam muito, grande parte deles iam comer primeiro os morangos. Decidi ter aqui as abelhas porque já me apaixonei por isto há muito tempo e então decidi trazer aqui para a quinta o apiar. Sabem que alguns alimentos partem de uma...